Literalmente, o pessoal chegou no posto ali da entrada da cidade, já foram recebidos, as porteiras foram abertas e tá aí a galera em peso para este evento aqui em Guaraí, do Motoclube Guará, aniversário deles. Agora o pessoal tá pendurando as bandeiras e eu vou colocar os meus adesivos para vender ali na galeria do palco.